Olá pessoal, aqui quem fala é o Genesi do canal Genesi Picanto. Estou aqui na Feira de Gado da cidade de Itabira, Pernambuco, 31 de janeiro de 2024, última feira do mês. Olha só como é que tá, ué. Pátio principal, segundo pátio, certo? Peço aí, pessoal, que você se inscreva, caso não esteja, né? Curta os vídeos, deixa comentário aí. Eu adoro ver os comentários de vocês, da cidade onde você está assistindo o vídeo também. Ok? Vou começar aqui, pessoal, fazer pesquisa de preço aqui nos currais. Certo? Aí. Pessoal que tiver no curral, né, que for dono dos animais, estarei passando. Ok? Curta, compartilhe, vamos lá. Olha aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Olha. Só fêmeas aí. Só fêmeas, né, Dinho? Olha. Tendo dois machos só. Certo. Vai, pessoal, vejam aí. Tá vendo? Tem dois machos, assim. Só tem dois machos aí, olha. 2.500. Eu. 2.500, dois machos. Vamos lá saber o valor dos animais. É, o valor dele. As fêmeas a 1.200. 1.200 aí as fêmeas, viu, pessoal? E os dois machinhos é a 2.500. Esse aqui, ó. Certo. Ok. Olha aí. Contato? 99942-6600. Valeu. Aqui, pessoal, chegando mais um curral. Olha só os animais que estão aqui, olha. A 2.000, né? Olha aí, pessoal, a 2.000 aqui, viu? A 2.000 conta aqui, ó. É isso aí. Vamos lá, pessoal. E pessoal, tô aqui em mais um curral. Vejam só os animais que estão disponíveis aí, olha. Olha. Tá vendo? Pariu, filho.
27 animais aqui. 27 animais. Tá separado, gente, pra cá? Olha aí, ó. Aí fica melhor, né? Tá bem isso ali. Mas não é pra vender. Ó, pessoal, aqui é de Saulim, viu? Vendedor Saulim aqui, olha. Olha. Pessoal, tá a 2.000 aqui, viu, pessoal? O valor é a 2.000. Olha aí, ó. Tá 2.000 conto aí. Pessoal, mais um curral aqui eu estou. Vejam aí, olha. Bom, né? Olha só. Já tá chegando aí, pessoal, vê aí. Ó, pessoal, tá dando uma mexida aqui, olha, vejam só. Olha aí, ó. Ei, chegou quando é isso, cara? Chegou ontem. Tá todo melado de jeito. O gado chegou ontem aí, pessoal, no desembarque. Olha aí, ó. Bom, né, pessoal? Pessoal, o gado aqui, ó, tá 1.800, viu, pessoal? A 1.800, certo? Vamos lá. Olha aí, pessoal. Tô aqui no curral do Ivan. Olha aí, ó, os animais que tem disponíveis. Vejam aí, em seguida a gente se informa dos valores. Tem 11 aí, 11 Nelore e 2 mestiços. 11 Nelore e 2 mestiços aí, viu? Certo, pessoal? Esses outros aqui, Ivan, tá bem? Já foi vendido. Ah. Olha aí, pessoal. A parelhinha aqui é 3, 4, 7 pra escolher, patrão. É, não, o aparelho, os dois, é 3, 4, 7. Só 1.700. Só 1.700 pelo outro. Se tivesse tudo, é? Se for tudo, tem preço. Interessa os 11? Certo? Olha aí. Os 11 vão dar 1.550. Os 11 é 1.550 um pelo outro, pessoal. Certo? Quer que eu rode ela pra cá pra você ver? Tem que comprar agora, firmar mesmo a chuva aí. E vamos lá. Ninguém comprou o bizarro dessa menos 2 pontos, não. Você vai achar algo no chão. Olha o contato. 87998184937. Olha aqui, pessoal, mais um curral. Olha. Rapaz falou aqui que tá 2.200. Certo? 2.200.
O restante aí ele não informou os valores não. Então... deixar aí pra vocês verem, certo? Aqui tá 2.200. Vamos lá. Pessoal, tô aqui em mais um curral. Olha aí, ó. Vê só os animais que estão disponíveis. Certo, pessoal? Vejam aí, ó. Bom, já tá só. Vamos lá nos informar do valor. 1.900 aí para escolher, viu? O valor 1.900 aí para escolher. Beleza? Que é do amigo Pincel. Rapaz lá de azul com boné amarelo. Pessoal, ó, tô aqui em mais um curral. Vejam só os animais. O senhor ali pede a 1.700. Esses animais aqui, viu? A 1.700. Preferiu não deixar contato, né? O pessoal agora não tá querendo mais deixar os contatos, mas tem aí os valores, né, dos animais. É o que importa. Me permitiu que eu filmasse. Que é bom, né? É isso aí. Olha aí, ó. Vamos pro próximo curral. Olha aí, pessoal. Bons, né, velho? E o bolo peça 4.100 um pelo outro. Beleza? 4.100 um pelo outro. Chegou aí, e vamos lá. Olha que lindo. Pode falar. E aí, mandar um alô aí pro meu pai, César, de São Paulo, meu irmão César. E toda quarta acompanha vocês. Minha madrasta também é de Leme, tá? De São Paulo, e acompanha o canal de vocês aí, beleza? Valeu. Show. E agora vamos falar de Agrotec. Uma empresa aí que está no mercado, certo? É, com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec @agrotec.solar, ok? Número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Aí, pessoal, tô aqui em mais um curral, veja aí os animais que estão aí. Olha aí. Ô, Zé, quando o menino chegar, eu tô lá perto. São mansos, né? Tá todo manso. Isso é de casa mesmo, não é gado de compra não, é gado. Gado de casa mesmo, né? Olha aí, ó. Gado de limpo. Os valores, velho.
Pedido aí a 3.200. A 3.200, né? Vejam aí, pessoal. Vendo a 3.200 aí, viu? 3.200. Quanto é? 2 e... 3. 3.200. 3.200. Ainda tem o chorinho. Ainda tem o choro ainda aí. Certo. Contato? Contato é 879-9653-7314. Pessoal, curta, compartilhe, inscreva-se no canal. E vamos lá. JP Rações oferece a você, criador, a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos, gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Pessoal, estou aqui em mais um curral. Veja aí os animais. Olha. Uma disseminação, viu, pessoal? Olha aí, ó. É manso, pode ficar, é manso. São mansos, né? Meu amigo Pedro Florencio, tá melhor? Pedro tá se recuperando. Tá se recuperando. Tá se recuperando, sim, sim. A lembrança lá, ele, abraço pra ele lá. Certo, olha aí. Melhora logo, Pedro. Roberto Melo. Roberto Melo aí tá falando aí, viu, Pedro? Olha aí. Um abraço, meu amigo, velho. Deus te dê saúde. Pra você, saúde, pra ficar lascado. Bom, né? E os valores aqui, seu Roberto? Aí é... Fiz errada boa pra aturar aí, pintada, viu? Quem quiser, eu tenho mais 5 lá na roça. Tudo puro. Certo. Uma coisa linda, olha. Tem um garrote também, top de linha, disseminação em casa, a cor mais linda do mundo, viu? Já fez um ano agora, já tem 3 arroba aí. Vejam aí. É isso, esse outro aqui, né? Tem esse branco aqui, pra ver. Certo. Olha aí, ó. É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe, inscreva-se. Certo? Olha aí. Contato, seu Roberto? É 87-9808-8550. Certo. Vejam aí, pessoal. Esses bezerros aqui é do nosso amigo Luiz. Ok, olha aí. Filmarei em seguida, perguntarei os valores. Ou o valor. Vejam aí. Olha aí. O valor aqui, Luiz, é quanto? O que? Pra vender? A partir de 4.300. A partir de 4.300. A partir de 4.300, um pelo outro, pessoal.